Passo número 2. Tudo começa por você. Tudo começa por você. Temos aí alguns conceitos, problemas, fantasmas, gente. Todo mundo tem. Autoconhecimento. Revista Veja, de novembro de 2002, que dizia assim: grandes gurus, matéria de capa. Deepak Chopra, Roberto Chiniashik, Samit Chiba, todos eles diziam que para você ter sucesso pessoal e profissional, você tinha que fazer a primeira coisa, que é conheça-te a ti mesmo. Autoconhecimento. Gente, como é que você vai fazer? Como é que você vai trabalhar o seu talento se você não se conhece? Se eu fizer a seguinte pergunta para vocês, gostaríamos aqui que cada um de vocês enumerasse 10 pontos fortes ou potencialidades ou 10 pontos fracos, suas limitações. Gente, sairia rapidamente? Sairia rapidamente ou não, gente? Não! Agora, se nós fôssemos pedir para vocês fazerem isso de alguma pessoa que vocês conhecem, gente, ia sair mais fácil. Ai! Né? Mas não pensem vocês que só os mais fracos dos outros não, viu? Não vem com essa. Gente, o que, que isso demonstra nesses 4, 5 anos que eu trabalho? É inacreditável como nós sabemos os pontos fortes e fracos dos outros e não os nossos. Como é que você pode se valorizar? Como é que você pode mudar se você não se conhece? Marca, imagem pessoal e profissional. Lembram daquela situação agora há pouco, quando a orquestra estava lá assim, que eu comentei, alguém de vocês contrataria? Não, ninguém. Aí eu pergunto, como é que anda a sua marca? Como é que anda a sua imagem? Marca pessoal e profissional é você começar aqui por dentro. É conceito de marketing, diz, como é que você vai vender um produto e serviço se você não o conhece? Como é que está o seu produto? Como é que está o seu serviço? Como é que está a sua marca e sua imagem? Motivação? Acho que não precisa falar mais nada, né? Dados os exemplos que nós já tivemos. Fé é fundamental. Independente da sua crença, independente da sua religião, tem um algo a mais que você tem que estar conectado. Quer ver? Quem pode me ajudar e dizer o que significa a palavra entusiasmo no grego? Deus dentro de ti. Parabéns, salva de palmas para quem falou aí. Isso. Autodesenvolvimento. Gente, a responsabilidade do seu desenvolvimento é só seu. Não é da empresa. Tem empresas que investem? Lógico. Mas você que tem que buscar isso. Você tem que buscar esse diferencial no mercado. Você tem que descobrir e desenvolver o seu talento. Você tem que ter ética, tem que ter postura e tem que ter rede de relacionamento. Persistência. O que nós temos feito para essa persistência? Há 10 anos atrás, aqui tem realmente algumas pessoas que já me conhecem, há 10 anos atrás, se alguém chegasse para mim e falasse assim, Alex, eu vejo você como professor, instrutor de cursos e palestras para 800 pessoas, 3 mil pessoas, eu dizia, meu, você está completamente louco. Gente, eu juro pelo amor da minha filha Júlia e pelo amor do meu filho Gabriel, que antes eu era tão tímido. E eu, corporalmente, por isso que eu brinco muito com isso, eu era assim, ó. Minha autoestima, menos 300. Só que lá atrás, há 10 anos atrás, eu cansei de ser assim. E fui buscar. Há 5 anos atrás, gente, eu tive, e agradeço até hoje, o meu grande crash, né? A minha grande falência. Perdi tudo, dívida de 185 mil reais e por aí afora. Estou aqui, por quê? Porque eu persisti. E vocês? Quais são esses crash, ou quais esses momentos que vocês tiveram aqui, que vocês estavam literalmente na lona? Continuam, provavelmente, muitos de vocês passaram por isso. Mas se você pegar e olhar para trás, você pode dizer assim, uau, eu consegui. Me corrijam se eu estiver errado, provavelmente, pela minha experiência, essa pergunta sempre tem sido assim, hoje não está melhor do que um ano atrás, que não está melhor do que 5 anos atrás, que não está melhor do que 10 anos atrás? Sim, o que significa isso? Mérito único e exclusivamente de quem? Minha não, de vocês. Quer dizer que se vocês conseguiram hoje, o que conseguiram? Imagine se vocês pararem, pegarem esses sonhos que vocês colocarem, esses exemplos de sintonia e dessintonia, e começar a aplicar. Como é que é esse investir, então?
Qual que é esse talento para ser hoje o melhor? O mercado nos exige isso hoje. As empresas nos exigem isso hoje. O que, que nós temos feito isso? A gente vai levando. Mas aí a gente também vai tendo, né, não muita coisa. Maestro Carlos Domingos, como é que nós poderíamos mostrar, demonstrar isso, esse, a importância desse talento? Aqui na orquestra, vocês já puderam observar que nós temos diversos instrumentos, né? Nós temos as trompas, pode mostrar as trompas? Temos os flugelhorns, temos os trompetes, temos os eufônios, ou tubas tenores, temos a tuba. Temos os trombones. E temos toda a família da percussão, com sons definidos e sons indefinidos. E cada um deles tem um líder. Para cada setor do grupo, nós temos um líder que é, não por escolha ou por definição, mas talvez por dedicação, alcançou o mérito de estar sentado na primeira estante e estar liderando os demais. Todos têm seus talentos, certo? Mas nem todos poderiam ser líderes nos determinados pontos. E, então, a gente seleciona uma pessoa para representar cada situação, cada naipe. E agora nós vamos mostrar, então, como que cada um desses talentos, que são os líderes desses grupos, podem representar o grupo num todo. Nós somos em 24 músicos hoje aqui no palco, mas quatro músicos podem representar o grupo de uma forma até, como é que se diz, intensa, né? Mostrando todas as características que os demais músicos têm e evitando talvez até o uso de espaços tão grandes, né? Então eu vou pedir para o Fábio, que é o primeiro trompa, ficar em pé, por gentileza. O João Vitor, que é o principal dos eufônios. O Bruno, ele não vai levantar porque o instrumento dele é muito pesado. O Marco Aurélio, que é o primeiro trompete, o principal.
aí todo um sistema que atende o eu. A área profissional, espiritual, econômica, familiar, financeira, social, pessoal e qualidade de vida. Pergunto para vocês, adianta ter muito dinheiro e viver doente? Não. Adianta ter saúde e não ter o mínimo de condições para dar um sustento à família? Também não. Adianta realmente ter um lindo amor, maravilhoso, assim, incrível, debaixo de uma casinha de sapé? Talvez pode até durar, até a primeira chuva. Depois da primeira chuva, sem sombra de dúvida, muitas coisas são questionadas. O que você quer ser e ter a curto prazo? Na área familiar, financeira, social, pessoal, qualidade de vida, profissional, espiritual e econômico. A curto, médio e longo prazo, em cada um desses sistemas, em cada uma dessas partes que compõe você, que compõe o eu. Só que é aí que começa. Não, nós nos focamos. Tem muitos filmes, tem muitas experiências, tem muitas pessoas que a gente conhece. Não, tem que trabalhar, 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 trabalhar. Aí esquece o quê? Esquece a família. Esquece o filho, por exemplo, pequeno, com 2, 3 anos, que chega lá todo alegre, todo feliz, né? Ai, pai, olha que lindo, né? Que maravilha, né? Fiz um desenho para você. Não, agora não dá, estou trabalhando. Sabe o que acontece, gente? Aí o tempo passa, essa mesma criança fica com 8, 9, 10, 11, 12 anos, e aí você, depois de ler pais felizes, crianças felizes, meninos felizes, meninas felizes, você diz, ai, que pai, que mãe que eu fui. Aí você tenta se reconectar com eles. Aí sabe o que acontece, gente? Aí você chega lá, oi filho, filha, tudo bem, como é que tá? 11, 12 anos. E daí, o que nós vamos fazer hoje? Sabe o que eles respondem? Fui! Mas o que nós precisamos, de fato, para integrar todo esse sistema? Uma palavra que eu tenho descoberto cada vez mais, estudado cada vez mais, que é o poder da transformação. O poder da transformação do amor. O que o amor faz para nós? Prestem atenção nesta obra. Veja se vocês a reconhecem. Quem não se lembra, é o tema da Bela e a Fera. É a transformação através do amor. Olha que profundidade, sintam essa profundidade. Tragam isso para a vida de vocês. Thank you.
maestro em italiano significa mestre. Maestro Carlos Domingues, qual que é o papel do maestro e como é que é o negócio? É, mão direita tem um motivo, mão esquerda com outro motivo. Como é que a gente pode mostrar isso para a plateia, principalmente com esse tema, A Bela e a Fera, novamente? A função do maestro é de coordenar a sequência da ideia musical. A música, ela é feita de bolinhas, sei que muitos não vão enxergar, né? Mas são bolinhas que elas são organizadas na vertical e na horizontal. Na horizontal é a linha de cada um dos instrumentos. E na vertical, a combinação de todos eles juntos. O movimento da mão direita, basicamente, é de fazer com que o andamento seja seguido corretamente. Então, se a música tem 4 pulsos, eu faço 1, 2, 3, 4. Se a música tem 3 pulsos, 1, 2, 3. Se a música tem 2 pulsos, 1, 2. E eles entendem porque isso é um padrão internacional. A mão esquerda, ela vai funcionar como um sistema de emoção. Então eu vou fazer os movimentos mais leves, os movimentos circulares, fazer os movimentos enérgicos, né? Muitas das vezes, apenas a fisionomia do olhar, né? A forma com que a gente olha para o músico, ele já entende de que forma com que ele tem que executar. Então tudo isso é um padrão. Essa música que vocês ouviram, se a gente fosse executá-la novamente apenas com a parte métrica, ela ficaria sem sal, sem açúcar, ficaria assim, ó, quer ver? Lembra daquele ursinho da Duracell? Que ele fica... Né? É mais ou menos a mesma coisa. Ele pega um ritmo e continua, né? E quando você coloca um pouquinho de mais emoção e mais movimento, que as pessoas começam a interagir as notas, ele dá um outro sentido para a melodia. É diferente, não fica? Então dá para sentir até no movimento que os próprios músicos fazem de estarem vivenciando a música. Se o maestro na frente fica estático, eles vão executar de forma estática. Então nós podemos dizer que direita é técnica e esquerda é o amor, é o sentimento. Então nós temos que usar essas duas para realmente fazer essa, que nessa segunda obra, aquele algo a mais, aquela sintonia. Acho que nós temos que usar todas as ferramentas que nós temos para expressar a nossa técnica, o nosso conhecimento e a nossa emoção.